Consulta aos senhores vereadores se existem requerimentos e moções em regime de urgência. Arlindo Raio-X. Com a palavra para que possa ler o expediente e requerimentos em regime de urgência, Zé Luiz Garcia. Leitura do expediente da 34ª sessão ordinária, dia 5 de outubro de 2016.
Projeto de Lei 139/2016 do Poder Executivo, que estima a receita e fixa a despesa do município para o exercício de 2017. Decreto 7.042/2016 do Poder Executivo, que dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especifica no valor de R$ 464.500. Decreto 7.043/2016 do Poder Executivo dispõe sobre abertura de crédito adicional especial para os fins que especifica no valor de R$ 355.953,54. Decreto 7.044 do Poder Executivo dispõe sobre abertura de crédito adicional especial para os fins que especifica no valor de R$ 180.169,69. Decreto 7.045/2016 do Poder Executivo dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especifica no valor de R$ 2.353.000. Decreto 7.046 do Poder Executivo dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especifica no valor de R$ 1.614.837. Ofício do Poder Executivo solicitando prorrogação de requerimentos 534, 537, 538. Resposta de requerimento, moções de ofício. Resposta ao requerimento 536 do vereador Adriano Romagnoli Pires. Resposta ao requerimento do vereador Bento Carlos de Oliveira, número 521. Resposta ao ofício 1375 do vereador José Luiz Garcia. Resposta ao requerimento 515 do vereador Reinaldo Nunes. Resposta ao requerimento 504, 540 e 541 do vereador Valmir Dionísio. Projeto de lei 140/2016 do vereador Alcides Coelho, que dispõe sobre a denominação de Rua Terezinha da Luz de Souza, Rua B, do Residencial Veneza. Ofício sem número, que encaminha o balancete das despesas referente ao mês de setembro da Câmara Municipal de Assis. Comunicado 77969/2016 do Ministério da Educação, que informa a deliberação de recursos financeiros destinados a garantir a execução do programa do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Ofício sem número de agradecimento. A família da senhora Aparecida do Carmo agradece a todos os vereadores pela homenagem feita na sessão 19 de setembro, denominando a Unidade Básica de Saúde Aparecida do Carmo, Dona Cidinha, no Parque Universitário. Requerimentos apresentados em regime de urgência. Requerimento 554, vereador Arlindo Alves de Souza, que requer informações do Poder Executivo sobre a possibilidade de execução do serviço de construção de canaleta de concreto na Rua Fortuna, com 19 de setembro, na Vila São Benedito. Requerimento 555, do vereador Reinaldo Nunes, requer informações do Poder Executivo sobre medidas adotadas para controlar a velocidade de veículos na Rua Carlos Gomes, nas imediações da Escola SESI. Requerimento 552, Reinaldo Nunes, requer informações do Poder Executivo sobre o local para guarda de animais abandonados ou vítimas de maus tratos. Requerimento 557, Alexandre Cachorrão, requer informações do Poder Executivo a respeito da construção do prédio da FATEC. Requerimento do vereador Alexandre Cachorrão, que requer informações do Poder Executivo referente ao decreto do Governo do Estado que passou a área do Horto Florestal para o município de Assis. Requerimento do vereador Reinaldo Nunes, requer informações do Poder Executivo sobre a fiscalização de antenas retransmissoras de TV e torres de telefonia móvel. Nesta semana, conforme lei 5.600/2011, o mês do programa Outubro Rosa, conforme lei 4.391/2016, dia municipal do padroeiro de Assis, 4 de outubro, conforme lei 5.050/2007, dia 6 de outubro, dia municipal da conciliação judicial. Sala das Sessões, outubro de 2016. Lido, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Adriano Romagnoli. Gostaria que consultasse o plenário a possibilidade de discutirmos em bloco, pelo tempo de 5 minutos, requerimentos e moções. Há um pedido do vereador Adriano Romagnoli para que moções, requerimentos sejam discutidos em bloco por tempo de 5 minutos. Os que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Então, as moções e requerimentos serão discutidos por tempo de 5 minutos. Em discussão, as moções e requerimentos. A palavra com o vereador Reinaldo Nunes, português, por tempo de 5 minutos. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Timba. Somente para registrar a minha presença. Obrigado e bom trabalho.
Obrigado, vereador Timba. A sua presença está sendo registrada. Com a palavra, vereador Reinaldo Nunes, por tempo de 5 minutos. Presidente, colegas vereadores, público presente, público que acompanha a sessão da Câmara pelo rádio, pela TV. Primeira sessão que nós estaremos cumprindo o aviso prévio de 3 meses. E para abordar algumas questões que continuam existindo na cidade e que, obviamente, temos que continuar lutando para que solução seja dada. Mesmo o prefeito também estando de aviso prévio de 3 meses, é bom lembrar que a cidade continua, a vida das pessoas continua, os problemas continuam e nós estaremos aqui cobrando, obviamente, providências. Uma delas, senhor presidente, nós já cobramos aqui, meses atrás, para que o Departamento Municipal de Trânsito tomasse alguma providência, seja com moderadores de velocidade, seja com melhoria na sinalização, para controlar a velocidade de motoristas que trafegam na rua Carlos Gomes, que é prolongamento da Antônio Zuardi, ali próximo à Escola SESI. Nós já cobramos isso aqui nessa tribuna meses atrás e absolutamente nada foi feito. E na semana passada, na sexta-feira, aconteceu um acidente grave naquele local porque nenhuma providência foi tomada. Então nós estamos aqui mais uma vez cobrando que providências podem ser tomadas ou admita que não tomará providência nenhuma. O que não pode é continuar enganando a população. Então, estamos, mais uma vez, cobrando que medidas sejam adotadas para diminuir a velocidade de motoristas que trafegam na rua Carlos Gomes, ali nas imediações do SESI. Uma outra questão, senhor presidente. Eu acabei de sair de uma casa onde, no quintal da residência, estão 80 cães. 80 cães que foram abandonados, vítimas de maus tratos, cães sem patas, cães cegos, cães com câncer, que uma abnegada, uma voluntária, abriga e acomoda todos esses cães no quintal da sua casa. Ao invés de merecer cumprimentos, elogios, pela medida que toma, ela foi processada. Foi processada e está sendo obrigada a retirar todos aqueles animais da casa dela, por uma medida judicial. A prefeitura que deveria ter um local para abrigar os cães, não tem. O juiz que deveria cobrar o prefeito para arrumar um local para abrigar os cães, não cobra. E agora o juiz quer processar a dona da casa que faz o que o poder público deveria fazer. Se fosse eu, pegava os 80 cães e colocava no gabinete do juiz ou no gabinete do prefeito. A mulher está tomando uma providência que é de responsabilidade do poder público. E ela está sendo processada, pode pagar multa, porque está abrigando 80 cães no quintal da sua casa. Excelência, excelência, o que fazer? Uma cidade que não tem o local para abrigar cães, vítimas de maus tratos, abandonados, aparece uma voluntária que coloca na sua casa os cães e ela corre o risco de ser processada, pagar multa. O que que ela faz? Pega os cães e leva aí no seu gabinete, excelência? Leva no gabinete do prefeito? Horas, que é o fim do mundo. Nós temos que encontrar uma alternativa. Na sexta-feira, me ligou desesperada, porque tinha uma ordem judicial que até
Só um minuto para concluir, senhor presidente. Mais um minuto, vereador, concluir. Que tinha 24 horas para retirar todos os 80 animais, repito, vítimas de maus tratos, abandonados, que estão lá na casa dela, tinha que tirar, porque senão ela vai ser multada. A prefeitura que deveria ter o corpo de bombeiros atende um cachorro, vítima de atropelamento. Um cachorro que brigou na rua com outro cachorro e não tem dono. O corpo de bombeiros não tem para onde levar o animal. Não tem onde levar o animal e quando aparece alguém que quer tomar conta, é ameaçada pela justiça. Então, lamento muito, eu só queria aproveitar para finalizar, fazer um convite. No sábado agora, em frente ao Walmart, o supermercado que tem aqui perto da Câmara, haverá uma doação de cães. Esses cães que estão lá naquela casa, alguns porque têm que ser retirados, serão levados ali para serem doados. Se você quiser contribuir, é nesse sábado, agora, em frente, no pátio do Walmart, que haverá a doação de animais. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Camarguinho. Nós também estamos bastante sensibilizados com essa situação que não pode mais permanecer. Estamos tentando viabilizar alternativas para ver se conseguimos aí uma ajuda para essas pessoas, para que elas tenham algum local apropriado e que esses cães, esses animais sejam colocados. Eu queria só ressaltar que na gestão do prefeito, ex-prefeito Dr. Ézio, nós fizemos um termo de ajuste de conduta no Ministério Público, onde a prefeitura foi obrigada a adaptar um local na usina de lixo, onde os animais eram colocados. E nós, na Secretaria da Saúde, fizemos um centro de atendimento de emergência, inclusive com baias para colocar os animais também, castrar e vacinar atrás do posto de saúde da Vila Operária. Mas, infelizmente, se acabou, tudo se acabou. Mas não foi nessa gestão, não, agora. Já acabou na outra, porque tinham algumas pessoas contrárias a esse projeto maravilhoso que estava funcionando e acabaram pedindo para que isso se esgotasse, infelizmente. Obrigado, vereador, pela informação. Continue a discussão. As moções e requerimento. Em discussão. Peço a palavra com o vereador Alexandre Cachorrão, por tempo de 5 minutos. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Gordinho da Farmácia. Registrar minha presença. A sua presença está sendo registrada. Obrigado. Senhor presidente, boa noite. Boa noite. Boa noite a todos os colegas, boa noite aos funcionários desta casa, as pessoas que nos acompanham no plenário, as pessoas que nos acompanham nos mais diversos tipos de mídia. Senhor presidente, eu fiz o requerimento nesta noite para perguntar do Poder Executivo com relação a qual a situação do início da construção do prédio da FATEC em nossa cidade. Passou por esta Casa de Leis, uma cobrança que já vem há 20 anos de outras legislaturas, vários vereadores pedindo, e esta Casa de Leis também fez várias cobranças duras com relação à construção, à vinda do prédio, de uma unidade da FATEC, né, para o município de Assis. A FATEC veio e está provisoriamente no prédio da ETEC, e foi doado, inclusive passou por esta Casa de Leis, a doação de uma área que é ali na frente da FICAR, né? Aliás, pertence ali a FICAR, foi desmembrada uma parte e feita uma doação para que seja construído este tão sonhado prédio da FATEC, que será de grande valia para o desenvolvimento econômico e educacional de nosso município. Então, eu estou perguntando para o Poder Executivo, né, qual a previsão para início das obras, porque não foi iniciado ainda, se existe alguma coisa que está atrapalhando, enfim, né, o início dessas obras. Então, eu faço aqui para o Poder Executivo este requerimento, que julgo de grande importância. Né. Outro requerimento também, senhor presidente, que faço nesta noite, estou pedindo uma cópia do Poder Executivo, do decreto, né, que determinou que a área de lazer do Horto Florestal fosse passado para a responsabilidade do município. Né. Salvo engano, 27 ponto alguma coisa, alqueires, foi passado para o município, através de um decreto do governador, para que o município pudesse aí desenvolver as suas atividades de lazer, as atividades ecológicas. Então, eu estou pedindo para o Poder Executivo uma cópia deste decreto, para que nós possamos aí cobrar
o início das atividades tão sonhado por toda a população de Assis, que clama por lazer, né, desta área que é o Horto Florestal, que as dependências ali onde tem aquele lago, as dependências onde tem os campos de futebol e as demais áreas de lazer, áreas também que são utilizadas para educação ambiental, educação ecológica, seria de grande importância. Então, peço, através do requerimento, também uma cópia desse decreto para ficar, para termos aqui, nós vereadores, o conhecimento, para que nós possamos aí cobrar o início dessas atividades, né, e ver qual que é a estratégia para colocá-la em prática. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Alexandre Cachorrão. Continua a discussão, as moções e requerimento. Em discussão. Peço a palavra. A palavra com o vereador Arlindo Raio X, por tempo de 5 minutos. Senhor presidente, em seu nome, eu cumprimento os nobres vereadores e a população que nos assiste. Senhor presidente, fiz 2 requerimentos na região, na rua Sirxia com a rua Pedro Carricondo, Jardim 3 Américas 1. Senhor presidente, estou pedindo para fazer uma canaleta de concreto nessa confluência, porque está acontecendo muito acidente naquela região. Quando chove, forma poça de água, é lamentável o que está acontecendo aqui na nossa cidade. Outro também, senhor presidente, eu registro as informações do Poder Executivo quanto à possibilidade de outra canaleta de concreto na confluência da rua Fortuna com a rua 19 de setembro, na Vila São Benedito. Outro problema que está acontecendo, já foi pedido por vários vereadores e a Secretaria de Obras não toma conhecimento, como sempre não tem tomado. É lamentável que a gente fala, faz requerimento, venha a resposta ínfima para o vereador, que não tem fundamento. É lamentável o que aconteceu com o Departamento de Trânsito e com a Secretaria de Obras. Não sei por que motivo está acontecendo isso na nossa cidade. Em outras épocas, pelo menos vinha um requerimento bom para a gente, uma resposta com clareza. Hoje não está vindo essa resposta com clareza. Mas, enfim, senhor presidente, eu quero que falar ao Executivo, pedir ao Executivo que realmente cumpra o que foi prometido nas respostas do requerimento de 30 a 40 dias até o final do mandato, como, por exemplo, a Benedito Pires, pelo menos levanta aquela placa que está, aquela caída. É lamentável o que está acontecendo, já está formando novos buracos e o secretário não faz uma fiscalização naquela região. Outro também, outro requerimento que esse vereador foi para fazer uma faixa, para repintar as faixas na Mendes e Brito, que é lamentavelmente, tive um problema com o Departamento de Trânsito, que realmente ele falou que os vereadores da Casa de Leis não têm conhecimento, não têm fundamento e não trabalham. Esse rapaz que não trabalha, que sempre ganhou sem fazer nada no Departamento de Obras, manda algumas pessoas fazer algumas coisas e não tem como fazer o que precisa. Uma pessoa que entende faz uma sensibilidade de um lado e do outro lado da avenida não faz. Então, se o cadeirante desce, não tem como subir. Será que o indivíduo que foi fazer a sensibilidade na Mendes e Brito, na Mendes e Brito, ali na altura do 1080, ele não sabe que o cadeirante tem que entrar e sair da mesma forma que saiu? Então, isso aí é lamentável o que acontece em nossa cidade, a má vontade que tem um secretário de obras, um departamento de trânsito, de fazer as coisas corretas. Então, é isso aí, senhor presidente. E registro um voto de congratulações e aplausos à loja Cavacini Casa, pelo seu 7º aniversário em nossa cidade. Outra também, registro voto de congratulações e aplausos à relojoaria e ótica Vieira, pelo 50º aniversário de fundação em nossa cidade. Outro também, senhor presidente, registro voto de congratulações e aplausos aos proprietários das empresas Assis Calha, Michel da Silva Diniz e Paulo Henrique Barbosa, pelo excelente atendimento que vem prestando em nossa cidade. Então, eu faço um apelo a esses 2 secretários, o secretário em tese, porque realmente nós não temos secretário de obras nem departamento de trânsito que funcione em nossa cidade.
Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Arlindo Raio X. Continua em discussão as moções e requerimentos. Em discussão. Encerrada a discussão, em votação. Os que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado as moções e requerimentos dos senhores vereadores. Fim do expediente, conforme o artigo 136, parágrafo único do regimento interno. Passaremos agora para o uso da palavra pelos vereadores, seguido a ordem de inscrição, limitada a 2 edis por sessão. Pela ordem, vereador Arlindo Raio X. Como eu e o Alexandre está escrito, eu gostaria que Vossa Excelência consultasse o plenário. O Alexandre e sou eu. Oi? O Alexandre... Ah, então, ele ia pedir, então eu adiantei para pedir. Vossa Excelência consulta o plenário para se há possibilidade de adiar para a próxima sessão. Tá. Há um pedido do vereador Arlindo Raio X para que o uso da palavra seja adiado pelos senhores vereadores. Os que forem favoráveis, permaneçam como estão, aos contrários, se manifestem. Na próxima sessão, estará fazendo uso da palavra vereador Alexandre Cobra Vêncio, Edson de Souza, que sou eu, Eduardo de Camargo, João da Silva, Reinaldo Nunes, Tiago Hernandes, José Luiz Garcia, Claudeci Rodrigues Martins, Arlindo Alves de Souza, Paulo Matioli Júnior, Bento Carlos de Oliveira, Alcides Coelho, Adriano Luiz Romagnoli Pires, Valmir Dionísio e Cristiano Santilli. Conforme o parágrafo 4º do artigo 57 do Regimento Interno, Resolução 179/2014, passaremos agora para o uso da palavra das bancadas por tempo não superior a 5 minutos. Alguma bancada pela ordem? Encerrada, então, a oportunidade de bancada pela ordem. Fim do expediente. Determino ao primeiro secretário a verificação da presença para passar para a ordem do dia. Adriano Romagnoli Pires. Presente. Alcides Coelho. Alcides Coelho, presente. Alexandre Cachorrão. Presente. Arlindo do Raio X. Presente, juntos ainda somos fortes. Bento Carlos de Oliveira. Presente. Claudecir Rodrigues Martins. Presente, juntos somos fortes. Cristiano Santilli. Presente. Edson de Souza. Presente. Eduardo de Camargo Neto. Presente. João da Silva Filho. Presente, a força das novas ideias. José Luiz Garcia. Presente. Paulo Matioli Júnior. Matioli, presente. Reinaldo Nunes. Presente, a luta continua. Tiago Hernandes. Tiago Hernandes, presente. Sargento Valmir Dionísio. Valmir Dionísio, presente. Dando prosseguimento à sessão, determino ao primeiro secretário para proceder à leitura da pauta da ordem do dia. Leitura da pauta da ordem do dia da 34ª sessão ordinária, em 5 de outubro de 2016. Projeto de Lei 89/2016 do vereador José Luiz Garcia, que dispõe sobre a denominação a Estratégia Saúde da Família Bela Vista de Osório Fernandes. Projeto de Lei 93/2016 do vereador Paulo Matioli Júnior, que dispõe sobre o pagamento de honorários advocatícios junto à Municipalidade e da outras providências. Projeto de Lei 100/2016 do vereador Claudecir Rodrigues Martins, dispõe sobre a denominação de Rua Paulo César Ismael, a Rua 2 do Residencial Parque Bambu 2. Projeto de Lei 122/2016 do Poder Executivo, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especifica, no valor de R$ 100.600. Projeto de Lei 123/2016 do vereador Claudecir Rodrigues Martins, que dispõe sobre a denominação de Rua Pastor José Maria de Campos, a Rua F do Residencial Veneza. Projeto de Lei 124/2016 do Poder Executivo dispõe
sobre abertura de crédito adicional suplementar para os fins que ele especifica, no valor de R$ 277.000. Projeto de Lei 125/2016 do Poder Executivo dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para os fins que ele especifica, no valor de R$ 269.000. Projeto de decreto legislativo do vereador Eduardo Camargo Neto e Paulo Mattioli Júnior, que dispõe sobre a outorga do diploma de honra ao mérito ao doutor Neme Sabé Júnior, Departamento Legislativo da Câmara Municipal de Assis. Lido, senhor presidente. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Eduardo Camargo. Havia me esquecido na semana passada de solicitar à secretaria que fizesse uma moção de pesar pelo falecimento da dona Maria Cleide Funari, mãe do nosso colega, amigo, irmão Ricardo Funari, dentista aqui nesse município. Eu me esqueci na semana passada, e inclusive eu não fiquei sabendo que ela tinha vindo a óbito, e na semana passada ia fazer esse pedido, não acabei muitas tarefas e estou fazendo esse pedido hoje. Moção de pesar, por favor. Tá, depois é só passar na secretaria para poder estar assinando. Obrigado, vereador Eduardo Camargo. Adiado por 3 sessões, projeto de lei número 89/2016, do vereador José Luiz Garcia, dispõe sobre denominação à estratégia Saúde da Família Bela Vista, de Osório Fernandes. Em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, o autor do projeto. Eu solicitaria mais uma vez, senhor presidente, que consultasse os nobres pares pelo adiamento desse projeto por 3 sessões, devido às atribulações daí do período eleitoral. Que consultasse os pares de adiamento por 3 sessões. Há um pedido do autor do projeto para que o projeto de lei 89/2016 seja adiado por 3 sessões. Os que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Adiado o projeto de lei 89/2016 por 3 sessões. Projeto de lei número 93/2016, do vereador Paulo Mattioli Júnior, dispõe sobre pagamento de honorários advocatícios junto à municipalidade e da outra providência. Em discussão. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Paulo Mattioli, autor do projeto. Senhor presidente, é um projeto muito importante, ele merece um amplo debate, e eu gostaria de consultar o plenário se ele pode ser adiado por 2 sessões, para, no caso de algum colega quiser fazer alguma emenda, alguma coisa, daqui 2 semanas a gente volta a discutir ele, mas ele é de tamanha importância para a moralidade dos atos públicos. Obrigado, vereador Paulo. Há um pedido do vereador Paulo Mattioli, autor do projeto, para que o projeto de lei 93/2016 seja adiado por 2 sessões. Os que forem favoráveis, permaneça como estão. Os contrários, se manifestem. Adiado o projeto 93/2016 por 2 sessões. Projeto de lei número 100/2016, do vereador Claudecir Rodrigues Martins, dispõe sobre denominação de rua Paulo César Ismael, a rua 2 do residencial Parque Bambu 2. Em discussão. Pela ordem, presidente. Pela ordem, o vereador Gordinho da Farmácia, autor do projeto. Pelo decorrer da sessão ser adiantada, eu combinei com eles 7 e pouco. Então, eu gostaria de pedir adiamento para 1 sessão. Há um pedido do vereador, autor do projeto, para que o projeto de lei número 100/2016 seja adiado por 1 sessão. Os que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Então, aprovado o adiamento por 1 sessão. Projeto de lei número 122/2016, do Poder Executivo, dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especifica, no valor de R$ 100.600. Em discussão, a palavra com o vereador Reinaldo Nunes, por tempo de 10 minutos. Presidente, vereador Pastor Edinho, na pessoa de quem cumprimento
os colegas vereadores, funcionários dessa casa, novamente, ao público que nos acompanha através da transmissão pela TV e pelo rádio, fazer uma saudação toda especial aos vereadores que serão empossados dia 1º de janeiro, vereador Chico Panela, vereador Reinaldo da Cremos, prazer recebê-los, sejam bem-vindos a essa casa, que tenham uma legislatura profícua. Senhor presidente, o projeto que ora se apresenta é mais um projeto de abertura de crédito adicional suplementar. E, neste caso, movimentando recursos da Autarquia Municipal de Esportes de Assis, num total de R$ 100.600. A abertura de crédito, R$ 9.000 para obrigações patronais da manutenção da divisão administrativa e financeira, R$ 3.100 para outras despesas variáveis, pessoal civil, na manutenção da divisão de recursos humanos, R$ 400 para obrigações patronais, R$ 3.500 de aporte para cobertura do déficit atuarial, R$ 100 para a manutenção da divisão de praças esportivas, R$ 8.000 aporte de cobertura do déficit atuarial, R$ 4.000 para manutenção de núcleos esportivos, R$ 1.000 para obrigações patronais, e ainda o que chama atenção é o investimento, que eu assim considero, de R$ 56.500 com as equipes de futsal, antigamente futebol de salão. Importante destacar, senhor presidente, que nós tivemos agora, no período de 10 a 24 de setembro, na cidade de São Bernardo do Campo, mais uma edição dos Jogos Abertos do Interior. Assis participou dessa competição, terminou na penúltima colocação, entre as cidades, 13, se não me falho a memória, 13 cidades participaram. Assis terminou na penúltima colocação, na pontuação, mas o destaque ficou por conta da medalha de bronze obtida pela equipe de futsal, que é comandada pelo técnico assisense, o André Luiz. E há aqui uma destinação de R$ 56.500 para, imagino, pagamento desses profissionais, entre aspas, que recebem bolsa atleta e que têm alimentação, têm hospedagem aqui no município de Assis. E para retirar e para saldar esse recurso que será empregado na autarquia, estão sendo retirados recursos da própria autarquia. Chama atenção a retirada de R$ 600 do PAS, em contrapartida, vários outros projetos. Abria esse crédito para o pagamento do PAS, aqui no caso da autarquia, está se retirando R$ 600 de outros serviços de terceiros, ou seja, o pagamento daquele que fornece alimentação no PAS. R$ 30.000 da manutenção da divisão administrativa e financeira, e ainda R$ 20.000 de aporte para cobertura do déficit atuarial, além da retirada de R$ 50.000 da manutenção da divisão de praças esportivas. Eu queria chamar a atenção exatamente para esse ponto. A gente tem ouvido muito, e ouvimos muito durante a campanha, da campanha eleitoral, e ainda temos visto nas redes sociais, muito se cobrando de melhoria nas praças esportivas do município de Assis. Os que frequentam o estádio Toricão, cobrando cobertura, cobrando iluminação. Os que frequentam o Jairão, cobrando melhorias nas suas instalações. E assim por diante. E nós estaremos discutindo aqui a retirada
de 50 mil reais da manutenção da divisão de praças esportivas. Então, me parece que há algo na contramão. Enquanto se cobra melhoria nas praças esportivas, nós, aprovando esse projeto, estaremos autorizando a movimentação, a retirada de 50 mil reais, justamente da manutenção da divisão de praças esportivas. Isso, obviamente, nos chama a atenção. Assim que lemos o projeto, ficamos preocupados com essa questão. E aí, temos aqui o parecer jurídico, obviamente, que nada impede que a movimentação orçamentária seja feita, e tem a justificativa, a exposição de motivos do prefeito, onde ele afirma que trata-se de reforço de dotação orçamentária, tendo em vista a necessidade de complementação de recursos para arcar com despesas de pessoal, bem como para o custeio dos atletas vinculados ao programa Bolsa Atleta. Diante disso, é preciso garantir e manter toda a estrutura que dá respaldo e condições para que atletas assisenses prossigam competindo, por meio do pagamento de horas extras e demais encargos decorrentes da equipe de técnicos, motoristas e demais servidores que compõem a delegação de Assis envolvidos nesse trabalho. Então, o que a gente percebe aqui, senhor presidente, é o que nós denunciamos aqui durante 4 anos, que falta planejamento. Como é que se faz um orçamento que chega em setembro, já tem que tirar dinheiro da manutenção das praças esportivas, que já necessitam de mais recursos, tem que tirar o dinheiro da manutenção das praças esportivas para pagar Bolsa Atleta para aqueles que defenderam a nossa cidade ou ainda defenderão a nossa cidade em competições? Qual é o planejamento que foi feito? O que está equivocado nisso? Para faltar, é a história que a gente sempre fala, o cobertor é curto, você cobre a cabeça, descobre o pé. Cobre o pé, descobre a cabeça. Mas há uma total falta de planejamento. Ou seja, percebe nitidamente que não foi planejado, não foi pensado onde investir o orçamento da própria autarquia de esportes. Nós vamos ter que retirar no final dessa administração dinheiro que era para manutenção de praças esportivas para poder pagar aqueles que defenderam a Assis nas diferentes competições. No caso específico aqui, parece ser evidente que é o pagamento de Bolsa Atleta para a nossa equipe de futsal. Obviamente que nós não colocaremos obstáculo que o pagamento desses atletas seja efetuado, mas merece a nossa crítica pela maneira como foi conduzido o gasto, as despesas no orçamento previsto da Autarquia Municipal de Esportes de Assis. Então, fica evidente, aqueles que têm alguma esperança, alguma expectativa que algo seja feito em termos de manutenção de praça esportiva neste ano de 2016, esqueçam, isso não acontecerá, até porque os recursos existentes estão sendo remanejados para outras finalidades. Por precaução, senhor presidente, eu reservo meu 1 minuto e 8 segundos. Obrigado, vereador Reinaldo Nunes. O senhor tem 1 minuto e 8 segundos de reserva de tempo. Continue a discussão. Projeto de lei do Poder Executivo, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especifica no valor de R$ 100.600. Em discussão. Encerrada a discussão. Em votação. Os que forem favoráveis, respondam sim. Os que forem contrários, respondam não. Solicito ao novo vereador Zé Luiz Garcia para que proceda a chamada de votação. Adriano Romagnoli Pires. Voto sim com a declaração de voto. Alcides Coelho. Alcides Coelho vota sim. Alexandre Cachorrão. Voto sim. Arlindo do Raio X. Voto sim. Bento Carlos de Oliveira. Meu voto é sim. Claudecir Rodrigues Martins. Sim. Cristiano Santilli. Voto sim. Eduardo de Camargo Neto. Voto sim. João da Silva Filho. Meu voto é sim. José Luiz Garcia. Eu voto sim. Paulo Mattioli Júnior. Mattioli vota sim. Reinaldo Nunes. Sim, por honrar os compromissos com os atletas. Tiago Hernandes. Tiago Hernandes vota sim.
Valmir Dionísio. Voto sim. Projeto de lei número 122/2016 foi aprovado com 14 votos favoráveis. Declaração de voto, vereador Adriano Romagnoli. Senhor presidente, esse projeto foi aprovado por unanimidade, justamente como disse o vereador Reinaldo Nunes, é o papel do vereador fazer análise do orçamento quando vota no ano anterior e também depois fazer análise das suplementações. Aproveitar e acolher aqui os nossos colegas que foram eleitos para a legislatura 2017-2020 e deixar consignado em ata que a importância de manter na próxima legislatura o limite de remanejamento baixo para que essa Câmara não fuja do seu papel de fiscalização do orçamento, apesar de que muitas vezes se torna mais difícil para o prefeito, porque dá mais trabalho para o vereador, mas o nosso papel é esse, fiscalizar. Então, aprovado por unanimidade, porque essa Câmara Municipal, essa legislatura entendeu a importância de fazer a devida fiscalização. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Adriano Romagnoli. Queremos informar que a sessão está sendo transmitida pela TV Digital 61.3, também TV a cabo, canal 7, e também pela internet. Queremos agradecer também o público presente, né, a senhora Helenice, lá na cadeira de rodas, clube de cadeira de rodas, também o senhor Francisco Santo, a senhora Terezinha Claudino, o senhor Caio Venâncio, senhor Valdinho, da revista Visão, senhor Adriano de Souza, também Jardim de Souza, Adriele de Souza, Talita de Campos, Maria Eduardo de Campos, Eduardo de Campos, Paulo Tito, do sindicato, Andréia Campos, o Yuri Campos, Damares da Silva. Também os vereadores que estarão tomando posse no dia 1º, né? Além dos que estão aqui, depois estarei parabenizando também o senhor Reinaldo Reinaldo da Cremos e também o senhor Chico Panela, que no dia 1º estará tomando posse e assumindo aqui a cadeira da Câmara Municipal de Assis. Agradecemos e também parabenizamos a cada um de vocês. Projeto de lei número 123/2016 do vereador Claudecir Rodrigues Martins, gordinho da farmácia, dispõe sobre denominação de rua Pastor José Maria de Campos, a rua F do Residencial Veneza. Em discussão. Peço a palavra. A palavra com o autor do projeto. Senhor presidente, em seu nome, quero cumprimentar meus colegas vereadores, públicos, honra com a presença, em especial aqui a família do pastor José Maria, também os futuros colegas dessa Casa de Lei, Chico Panela, sempre batendo na trave, né, Chico, que agora está aqui, também o Reinaldo, que nós possamos aí travar várias discussões aqui, mas tudo na democracia, e tenho certeza que quem ganha é a cidade. E seja bem-vindo nessa casa, lógico que vai ter vários outros momentos para a gente poder conversar junto, mas né, que Deus possa abençoar muito o trabalho de vocês, abençoar suas famílias, enfim, entender um pouco como que funciona essa Casa de Lei, é isso mesmo que eles estão fazendo. Estar do nosso lado e ver como que essa Casa de Lei trabalha, porque são 4 anos juntos aqui. Então, que Deus proteja vocês. A campanha já passou, agora é um trabalho diferenciado dentro dessa Casa de Lei. O projeto de lei 123, que dispõe sobre a denominação de rua do Pastor José Maria de Campos, a rua F do Residencial Veneza, que é próximo ao Parque Universitário. Eu vou fazer a exposição do motivo, vou relatar um pouquinho, que foi a história, né, do pastor, muito honrado na nossa cidade. Hoje está aqui os seus filhos, né, com o pastor também, a esposa, parentes, colega. Então, isso que nos orgulha, dar esse nome de rua
as pessoas que muito fez para a nossa cidade. Ao propormos como designação da rua F, do Residencial Veneza, com o nome do pastor José Maria de Campos, temos em mente homenagear o homem que muito amou nossa cidade. O pastor José Maria de Campos nasceu em Montes Claros, Minas Gerais, aos 4 de março de 54. Filho do José de Campos e Odília de Campos, mudou-se ainda pequeno para a cidade de Maracaí, São Paulo, onde seus pais passaram a laborar como trabalhadores rurais em diversas fazendas da região dessa cidade. Ingressou na fé evangélica em 72, na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério do Belém, em Maracaí, por intermédio de um jovem por nome de Maria José Cordeiro, que o evangelizou quando cortava cana na região rural dessa cidade. Mais tarde, após firmar namoro com essa jovem, uniram-se em enlace matrimonial aos 19 de janeiro de 74. Desde jovem, sempre se dedicou à igreja, contribuindo diretamente na divulgação do evangelho através de sua participação na banda musical, coral e grupo de jovens da igreja. Aos 1º de dezembro de 74, acompanhou o nascimento de seu filho primogênito, Edson de Campos, diagnosticado com paralisia infantil. Em razão da enfermidade que acometia seu filho, mudou-se para a cidade de São Paulo, onde tinha esperança de uma evolução na saúde do mesmo, com os tratamentos oferecidos pela AACD. Muito embora os desafios que lhe surgiam, sempre foi conhecido, reconhecido pelo esforço de batalhar e vencer. José Maria passou a ingressar os quadros de funcionário da Eletropaula, sendo promovido rapidamente para o cargo de encarregado. Na capital paulista, ainda nasceram-se mais dois filhos, Andréa de Campos, 1980, e Eduardo de Campos, 1982. A sua fé sempre foi verdadeira e consistente. Na capital, continuou a exercer sua função de músico, entoando sempre louvores a Deus. Ali, ingressou também no rol de obreiros da igreja, exercendo a função de cooperador. Após alguns anos na capital paulista, tendo em vista a não melhora de seu filho deficiente, com o parecer final dos médicos de que o mesmo não reagiria ao tratamento, e o aumento da violência na cidade, o pastor José Maria de Campos retornou ao interior do estado com sua família, mudando-se para Assis no início de 1984, onde nasceu seu filho caçula André de Campos. Laborou na usina Nova América como fiscal em 84 a 90, onde reafirmou diversas vezes que nessa experiência tinha adquirido a facilidade de relacionar bem com as pessoas. No recomeço de uma nova vida em Assis, ingressou na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério do Belém, atuando como cooperador. Sempre comprometido com sua causa evangélica, será que ele está repetido? Não, não sei. No recomeço de uma nova vida em Assis, ingressou na Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério do Belém, atuando como cooperador. Sempre comprometido com a causa do Evangelho e sendo um verdadeiro discípulo de Cristo, cuidava de sua família, acompanhando o crescimento de seus filhos no caminho do Senhor. Na igreja, atuava ainda como corista, cantando tenor no coral, e músico da banda musical da denominação, ocupando sempre seu tempo na divulgação da palavra de Deus. Por inúmeras vezes saía tocando com a banda musical em diversos bairros da cidade e região, proclamando sempre uma mensagem de paz, fé e esperança.
Em 10 de outubro de 1989, sendo reconhecido pelo serviço que prestava a Deus e à Igreja, foi separado para servir como diácono. Foi no início de 1990 que começava sua trajetória pastoral em uma evangelização no Parque das Acácias, com a banda musical da Igreja Evangélica Assembleia de Deus. O pastor José Maria de Campos, presente nesse trabalho, tocava seu bombardino. Foi então que a equipe de evangelização, liderada pelo pastor Pedro Barbosa, passou na rua das Azaleias 125 e deparou com um casal que há alguns anos estava afastado do Evangelho. Nesse dia, marcaram um culto na casa desse casal que, dia após, tornaria um ponto de pregação naquele bairro. Por conseguinte, o Ministério da Igreja designou o diácono José Maria de Campos para ser o responsável por aquele ponto de pregação. Então, no dia 2 de fevereiro de 1990, dirigiu seu primeiro culto naquele bairro com sua família. E assim, como muito amor, esperança e persistência, divulgava a palavra de Deus, visando sempre a transformação de vidas. Muito embora não possuísse veículo na época, saía de sua casa da Vila Glória com sua bicicleta Barra Forte, com sua esposa na garupa. E assim enfrentou frio, chuva e todos os desafios para atender o trabalho naquele bairro com cultos e visitas nos lares. Trabalhando com seriedade e dando frutos no reino de Deus, foi separado do presbitério em 3 de março de 1991. Em 24 de março de 1991, o ponto de pregação se tornou a mais nova congregação filial da Igreja em Assis. Sempre visionário, o presbítero José Maria de Campos começou a construção de um templo 6x12 na igreja da igreja na Rua das Azaleias 125, que tornou propriedade da mesma. Mesmo enfrentando lutas e desafios, mostrou-se sempre forte nos debates, inspirando a todos que o cercavam. No dia 1 de julho de 1996, foi consagrado pastor na sede da Convenção Estadual das Assembleias de Deus, Ministério Belém, em São Paulo, senhor presidente. Sendo... Pela ordem, vereador Cristiano Santilli. Eu me cedo no projeto, cedo mais 5 minutos, vereador Claudecer. Meu muito obrigado. Vereador Claudecer, você tem mais 5 minutos. Nesta época, visando a divulgação da palavra de Deus e a transformação de vidas, abriu outros pontos de pregação nos bairros rurais do Servinho, Jardim Resende, que mais tarde tornariam subcongregações com templos construídos para atendimento daquela comunidade. Em 2000, visando o crescimento do rebanho que dirigia, ampliou o templo no Parque das Acácias, que enchia cada vez mais. Eis a confirmação de Deus em seu ministério. Em 2002, tendo em vista um projeto ainda maior, adquiriu com a igreja um terreno no Jardim Aeroporto 550 por 83, na rua Jairo Mota 375. Sempre visionário e, como dizia, deixar uma história para as futuras gerações. O pastor José Maria de Campos requisitou um projeto para a construção de um templo com 660,70 metros quadrados, começando a execução do mesmo em 2004. Em 28 de março de 2009, realizou-se a pré-inauguração do templo com a igreja passando a dirigir os cultos naquele local. Para a execução da tarefa, não medi esforço. Trabalhava como pedreiro, servente e serviços gerais nos incontáveis mutirões que liderou aos sábados, domingos e feriados. Não olhava as dificuldades do desafio, mas tinha o prazer de vencê-los. Esse novo projeto ganhou todo o seu coração. Enquanto construía, ainda abriu um novo ponto de pregação no bairro rural da Granja Mizumoto, preparando ainda um templo naquele local para a realização dos cultos. Sua liderança sempre foi marcada pela humildade que possuía e pelo amor ao próximo. Se relacionava bem
com todas as pessoas e de diversas classes sociais, ganhando o respeito das mesmas, inclusive de credos diferentes. Servir era uma das suas paixões. Nunca mediu esforços para o atendimento do próximo. Não tinha domingo, feriado ou qualquer outro dia que impedisse de servir. Nesse sentido, conquistava o respeito do rebanho que crescia dia após dia, consolidando uma igreja abençoada com a família realizadas. Entretanto, no dia 6 de julho de 2013, às 14h25, foi chamado por Deus às mansões celestiais, terminando a carreira que estava proposta. Ninguém entendeu o porquê de sua morte. Haja vista, sempre possuía muita saúde e vigor. Nesse sentido, quando da notícia do seu falecimento, todos foram pegos de surpresa. Todavia, lembraram dos seus últimos sermões, quando sempre fazia questão de citar, segundo Timóteo 4, 7, combati o bom combate, acabei a carreira, guardei a fé. Parecia entender que o tempo de sua partida estava próximo. No dia 5 de julho de 2013, antes de ser internado na UTI, olhou para seu filho e disse: não vai acontecer nada além do que Deus permitir. E o que tiver de acontecer, que aconteça logo, pois o Pai está preparado. Sua casa testifica o esposo, pai, sogro, avô e amigo que teve. Um exemplo de homem a ser seguido. O rebanho que posterou jamais esquece os seus ensinamentos, palavras imortais que ficaram gravadas nos corações. No dia a dia, sempre são lembrados. Aliás, mesmo após a sua morte, os frutos não pararam de nascer. A cada dia, uma pessoa, uma casa, uma família relembram as palavras e as ações do pastor José Maria de Campos, que mudaram as suas histórias. Todos os dias o seu nome é lembrado, como sempre citava: o justo ficará em memória eterna. No ministério da igreja em Assis, jamais é esquecido, vista a grande lista de amigos que conquistou. Como dizia, um homem sempre precisa construir pontes e fazer amigos. Na sociedade, deixou uma grande admiração de todos por ser sempre um cidadão de bem que preocupava com tudo e todos. Um exemplo de fé, um exemplo a ser seguido. No seu velório, milhares de pessoas acompanharam e a comoção da perda foi indescritível. Crianças, jovens, homens, mulheres e idosos, chorando a partida do verdadeiro homem de Deus. O pastor José Maria de Campos deixou um legado de como honrar a Deus e cumprir com alegria a carreira. O senhor me dá mais um minuto, eu dois minutos que possa concluir? Só para concluir. É porque... Pela ordem, senhor presidente. É, já teve os 5 minutos dele. Já teve. É só para concluir. Isso. Mais um minuto para o senhor concluir. Obrigado, pela ordem, obrigado, tá? Obrigado. O pastor José Maria de Campos deixou um legado de como honrar a Deus e cumprir com alegria a carreira e propósito. Amava o que fazia e fazia o que amava, servir. Antes de ser sepultado, pôde se ouvir de muitos o trecho de uma canção que resume um pouco a sua história. É um herói que não tem medalha, mas sua história não dá para esquecer. De Deus tem uma vitória, também um troféu que vai receber, por levar a preciosa semente ao povo carente da vida e luz. Vai trocar a cruz pela coroa e receber o prêmio das mãos de Jesus. Sua vida tem conteúdo para escrever muitos livros. Depois pede pela ordem, vereador. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Claudecir. Cede mais um minutinho, professor. Senhor, senhoras, peço aí a compreensão, né, do histórico relatado do pastor José Maria. Na realidade, Eduardo, nem eu esperava esse relato
nessa homenagem, essa relato do seu pai, né? Então, eu fico muito feliz, como ele dizia, ter amigos. E nós, muitas vezes, somos julgados por ser político e achar que nós só fazemos nomes de rua dentro dessa casa de lei. Mas está aí o verdadeiro histórico de uma pessoa humana, filho de Deus, que hoje vai ser reconhecido na nossa cidade de Assis. Então, parabéns a essa família maravilhosa, parabéns os amigos que estão, o Chico, que aqui está, no qual eu tenho um carinho muito grande, em seu nome, Chico, quero cumprimentar a todos os amigos da família, né, do pastor, inclusive os filhos, a esposa que aqui está. Então, eu fico feliz por fazer parte desse ciclo de amizade de vocês. Não tem jeito, porque o histórico do seu pai foi muito longo. Obrigado, vereador Claudecir. Continue a discussão, o projeto de lei do vereador Claudecir Rodrigues Martins, que dispõe sobre a denominação de rua Pastor José Maria de Campos, F, do Residencial Veneza. Em discussão, eu peço a palavra, eu solicito o novo vereador Adriano Romagnoli para que assuma a presidência. Senhor presidente, em exercício, Adriano Romagnoli, também à mesa, a todos os vereadores, ao público presente, pessoas que nos assistem pela TV digital, canal 61.3, também o canal TV a cabo, canal 7, e também aqueles que estão nos ouvindo pela rádio FEMA, e também aqueles que estão pela internet. Eu fiz questão de usar a tribuna, porque eu não podia ficar de fora, e também parabenizar o vereador Claudecir pela homenagem e pela indicação desse grande homem de Deus, pastor José Maria Campos. Eu tive a honra, pastor Eduardo Campos, meu amigo pastor Eduardo Campos, meu amigo André, né, o filho do pastor José Maria Campos. Eu tive a honra de conhecer esse grande homem de Deus, que deixou um legado que torna para nós um exemplo de fé. Eu sendo pastor da Igreja do Evangelho Quadrangular e o pastor José Maria sendo pastor da Assembleia de Deus, Ministério Belém, nós nos encontrávamos e nos abraçávamos, porque a nossa fé testificava, o nosso espírito testificava um com o outro, assim como eu tenho essa amizade com o pastor Eduardo. E essa família é tão linda, tão maravilhosa, tão de Deus, que o pastor José Maria, ele olhava para mim e lembrava do Leopoldo Domingues Pereira, o meu avô. Meu avô que foi obreiro, foi também diácono na Assembleia de Deus por muitos anos. Trabalhavam junto na obra de Deus. Então, eu não podia deixar de essa palavra e dizer a essa família Campos, que grande homem de Deus. Eu sei que o André agora está emocionado, sei que todos estão emocionados, até eu me emociono com isso, mas é uma emoção de saudade, porque há uma alegria tão grande em nosso coração, de um dia, lá na glória, encontrar com o pastor José Maria Campos. É o homem que combateu um bom combate, acabou a carreira e deu a demonstração de fé, o que é ser homem de Deus, o que é ser pessoa de Deus. Muitas vidas ele ganhou para Cristo, muitas pessoas aconselhou, levando o Evangelho da Paz e mostrando às pessoas o caminho da salvação. Então eu não podia me calar em falar desse grande homem de Deus, pastor José Maria Campos, que é um exemplo de fé para todos nós. A palavra de Deus diz que o Senhor se alegra na morte do justo. O Senhor se alegrou ao recolher o pastor José Maria de Campos. Era uma flor do jardim, que estava brilhando muito. O Senhor disse, vou levar para mim, e estar com ele. Então, quero glorificar a Deus. Hoje, o nome do pastor José Maria de Campos, sendo aprovado nessa casa de leis, estará numa plaquinha numa rua.
Mas vocês sabem disso. Não é importante, é importante porque é reconhecimento. O mais importante para o pastor José Maria Campos é que o nome dele está escrito no livro da vida. Essa é a maior riqueza, esse é o maior galardão, é não ter placa somente aqui na terra, mas ter placa no céu, escrito pelo dedo de Deus, o nome daqueles que irão herdar a vida eterna. Deus abençoe e parabéns pela família. Obrigado, pastor Edinho, por respeitar o tempo regimental. Continua em discussão o projeto de lei número 123/2016 do vereador Claudeci Rodrigo Martins, dispõe sobre denominação de rua Pastor José Maria de Campos, a rua F do Residencial Veneza. Em discussão. Encerrada a discussão, em votação. Os que forem favoráveis respondam sim, os que forem contrários respondam não. Solicito ao novo vereador Zé Luiz Garcia para que proceda a chamada para votação. Adriano Romagnoli Pires. Voto sim. Alcides Coelho. Alcides Coelho, vota sim. Alexandre Cachorrão. Voto sim. Arlindo do Raio X. Voto sim com a declaração. Bento Carlos de Oliveira. Meu voto é sim. Claudecir Rodrigues Martins. Sim com justificativa. Cristiano Santilli. Voto sim. Eduardo de Camargo Neto. Voto sim. João da Silva Filho. Voto sim. José Luiz Garcia. Voto sim com declaração de voto. Paulo Mattioli Júnior. Mattioli vota sim. Reinaldo Nunes. Voto sim. Tiago Hernandes. Voto sim. Sargento Valmir Dionísio. Meu voto é sim. Projeto de lei 123 do vereador Claudecir Rodrigues Martins, Gordinho da Farmácia, foi aprovado com 14 votos favoráveis. Declaração de voto, vereador Arlindo Raio-X. Senhor presidente, em primeiro lugar, eu gostaria de parabenizar o vereador Claudecir Rodrigues Martins, uma grande homenagem para uma grande família, merecidamente. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador Arlindo Raio-X. Declaração de voto, vereador Claudecir. Senhor presidente, gostaria de agradecer, primeiro, as palavras de Vossa Excelência, né, que teve esse contato direto com o pastor, sabe relatar melhor do que eu, e esse, né, a família que aqui está. Então, eu fico feliz por isso. Né, não deu nem para mim falar o que eu queria falar, pastor, mas Vossa Excelência concluiu, né, o que foi o pastor que foi e que é essa família. Então, eu fico feliz e agradeço os pares por ter aprovado esse projeto, que esse amigo, né, que está muito feliz por isso, igual a Vossa Excelência disse, uma plaquinha, mas é uma placa de reconhecimento, uma pessoa que muito fez aqui para nós. Então, estou muito orgulhoso mesmo, pastor, de estar realizando esse grande projeto no dia de hoje, nessa noite. Né, que Deus possa abençoar muito essa família, em nome de Eduardo, cumprimentar cada filho, parente, primos, enfim, amigos, e que leve essa mensagem, essa homenagem a todos os fiéis da igreja, que é muito importante para o crescimento também, né, da palavra de Deus e crescimento dessa igreja também, que orgulha bastante. Tá? Deus abençoe. Obrigado. Também a palavra com o vereador, declaração de voto, vereador Zé Luiz Garcia. Senhor presidente, votei favorável, não poderia deixar de ser. A gente sabe que cada rua que existe no município de Assis, que tem a sua denominação numa placa, existe uma bonita história por trás, não é uma simples denominação. E tenho certeza, não tive o prazer de conhecer o pastor José Maria, mas tenho certeza, pelas declarações aqui ditas pelos familiares, que ele conseguiu escrever no coração de cada um de vocês, de cada membro da sua igreja, de cada amigo, de cada parente, ele conseguiu escrever a sua bela história. E agora o município de Assis reconhece o pastor José Maria de Campos, escrevendo o seu nome numa placa e denominando uma rua que vai eternizar para sempre a memória do pastor José Maria de Campos. Obrigado. Também, novamente, quero parabenizar o vereador Claudecir pela indicação da rua F, do Residencial Veneza, agora a rua será Pastor José Maria Campos, Maria de Campos.
Deus abençoe o pastor Eduardo, Deus abençoe os familiares, toda a família unida, Deus abençoe André, deixa nosso abraço ao pastor presidente Pedro Barbosa, Deus abençoe a todos os fiéis, alguns fiéis que estão aqui, que Deus abençoe a todos vocês. O nome do pastor José Maria Campos já está eternizado, né? Então, nós queremos glorificar a Deus pela vida de cada um de vocês. Deus abençoe e sucesso a todos vocês. Projeto de lei número 124, 2016, do Poder Executivo, dispõe sobre abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especifica no valor de R$ 277 mil. Em discussão, peço a palavra. Palavra com o vereador Adriano Romagnoli e logo após, o vereador Reinaldo Nunes. Senhor presidente, colegas vereadores, população que acompanha em peso essa sessão da Câmara Municipal de Assis e também que acompanha pelos meios de comunicação dessa Casa de Leis. Senhor presidente, esse projeto de lei, é importante sempre nós comentarmos com a população, ele se trata justamente de uma alteração no orçamento do município. E se trata de uma alteração, vereador Zé Luiz, atípica, é uma alteração nas despesas da Câmara Municipal de Assis. Normalmente, os projetos de lei de crédito suplementar enviados pelo prefeito municipal se tratam das despesas do Poder Executivo. E, nesse caso, desse projeto, no valor de R$ 277 mil, reais, trata-se de um pedido que o presidente dessa casa, vereador Edson de Souza, através dos seus departamentos competentes dessa casa, enviar o ofício ao prefeito municipal para que se pudesse alterar o orçamento do legislativo, do qual faz parte o orçamento do município. O orçamento que é aprovado todos os anos pelos vereadores, tem ali do executivo, da autarquia, fundação, FEMA, etc., administração direta, indireta, e também do poder legislativo. Senhor presidente, eu não podia deixar de abrir um parênteses aqui para deixar claro o quanto essa Casa de Leis deve ser respeitada e admirada pela população dessa cidade, tendo em vista ao custo que ela tem perante o orçamento, vereador Valmir. Nós sabemos que, pela lei, até 8% poderia ser gasto no Poder Legislativo do orçamento municipal. E essa casa passa um pouquinho mais de 3%. Ou seja, é uma casa que tem um patrimônio considerável, tem uma estrutura que funciona, tem servidores alocados de acordo com a necessidade, sem sobrar funcionário, pelo contrário, até falta gente, principalmente em razão da TV Câmara. E, neste momento, o presidente da Câmara Municipal de Assis solicitou ao prefeito, olha que interessante, né? Nem o próprio presidente da Câmara pode fazer o projeto de lei. Teve que encaminhar um ofício para o prefeito, e o prefeito encaminha o projeto alterando o orçamento do município. Então, o projeto não é do prefeito, da sua natureza, né? É de intenção, é de análise do presidente da Câmara. E, neste projeto, são R$ 277 mil reais que são cancelados, anulados sua previsão de despesa do corpo legislativo, R$ 60 mil, obrigações patronais, reforma e ampliação do prédio da Câmara, R$ 150 mil, R$ 30 mil de equipamentos de informática e materiais permanentes, R$ 25 mil de aquisição de móveis de móveis diversos, ou seja, o total de R$ 277 mil, que quando foi feito o orçamento ano passado, havia aí uma previsão de que fosse necessário para tais necessidades. Porém, tendo em vista o aumento, o reajuste dado aos funcionários da inflação esse ano, conforme também foi dado à FEMA, né, por ser uma fundação, não foi dado aos funcionários municipais, há necessidade de suplementar a folha de pagamento, R$ 150 mil, obrigações patronais, R$ 10 mil, R$ 90 mil para aporte para a cobertura do déficit atuarial junto ao Assisprev, e R$ 17 mil no programa de alimentação dos servidores, o PAS, dos funcionários dessa Casa de Leis. Portanto, um projeto que nos deixa sempre atentos, é uma importante oportunidade para que nós deixamos a clareza dessa Casa de Leis, na transparência, vereador Zé Luiz Garcia, vereador Timba. Nós temos o site da Câmara Municipal, em que tem ali o orçamento, as leis podem ser consultadas por qualquer cidadão,
temos ali a execução orçamentária também, as despesas estão todas lá. A questão da transparência já não é mais discurso que a gente pode ser usado, porque a transparência é lei federal e são leis que têm que ser cumpridas. E mais essa, e com esse caso aqui, senhor presidente, já encerrando a minha participação, nós mostramos aí como a Câmara Municipal de Assis trata com responsabilidade os recursos municipais. Senhor presidente, são essas então as considerações e novamente parabenizar pelo trabalho que vem realizando nessa presidência. Obrigado, reservo meu tempo. Obrigado, vereador Adriano Romagnoli, pelas palavras, e essa Câmara Municipal tem procurado fazer tudo com o maior zelo. Com a palavra, vereador Reinaldo Nunes, por tempo de 10 minutos. Enquanto o vereador Reinaldo Nunes se aproxima, também quero agradecer a presença do vereador Carlos Binato, que no dia 1º estará tomando posse. Seja bem-vindo, viu? E tenha sucesso no trabalho nessa Câmara aqui de Assis. Já também o Reinaldo da Cremos, também o Francisco da Silva, o Chico Panela, também. Obrigado. Com a palavra, vereador Reinaldo Nunes. Presidente, colegas vereadores, mais uma vez a minha saudação aos colegas que estarão assumindo, ao Chico Panela, ao Reinaldo, Carlão Binato. Foi um prazer, domingo, desfrutar da sua amizade e dos seus irmãos, Carlão. Bacana, e sei que a Câmara terá um representante atento a todas as questões, da mesma maneira que imagino tenha a preocupação os demais eleitos. Senhor presidente, nos chama a atenção, e o vereador Adriano, de maneira bastante atenta, já se utilizou dessa tribuna para falar a respeito desse projeto, que, como bem foi explicado, é um projeto que trata de economia interna, trata de remanejamento de recursos, de valores, do próprio orçamento da Câmara Municipal. Nós sabemos que o artigo 185 do nosso regimento interno trata exatamente do projeto de resolução, que é aquele que a Câmara pode propor de economia interna, de medida administrativa, ou seja, para o gerenciamento das atividades do Poder Legislativo. E, obviamente, que quem está acompanhando essa sessão está ávido por saber. O vereador português, agora há pouco, ficou criticando, porque mudaram o orçamento, não tinha orçamento previsto, etc. e tal, como é que muda? E agora, da Câmara, o que ele vai falar? Vai criticar também? Obviamente que, por estarmos na Câmara Municipal, onde a proposta nasceu no Poder Legislativo, nós vamos pedir algumas informações, que eu imagino que os membros da mesa podem dar. E que eu imaginava que talvez o vereador Adriano, embora tenha feito com bastante clareza a sua explanação, mas me parece que poderíamos e podemos acrescentar algumas informações. O vereador Adriano já disse com bastante propriedade que se trata de um projeto de abertura de crédito adicional suplementar, ou seja, remanejamento de orçamento, dentro do próprio Legislativo, projeto que teve origem na sede do Poder Executivo, atendendo solicitação do presidente dessa casa. E falou, inclusive, dos valores, R$ 277 mil, que basicamente serão utilizados para a Secretaria da Câmara, nos vencimentos e vantagens fixas. Ressalta-se e registra-se que, diferentemente do que aconteceu na Prefeitura Municipal, aqui não foi concedida uma mera miséria de 2% de reposição salarial. Necessário se faz também explicar que, além do acréscimo a ser feito no orçamento em razão da reposição salarial aos servidores, também há a necessidade de aumentar o aporte para a cobertura do déficit atuarial da nossa Previdência, da Previdência dos servidores municipais, da Câmara Municipal, da Fundação Assistência de Cultura, da Autarquia Municipal e do Poder Executivo, como também do PAS, o Programa de Alimentação do Servidor. Todos sabem que, por iniciativa dessa casa, nós incluímos no orçamento desse ano
5 milhões de reais que estavam previstos na reserva de contingência, e esses valores o prefeito utilizou para aumentar o PAS, o Programa de Alimentação do Servidor, para alguns chamados de Vale Coxinha. Aqueles que recebiam R$ 212,00 passaram a receber R$ 312,00. E aqueles de uma determinada faixa salarial, que nada recebiam, passaram a receber R$ 100,00. E isso também aconteceu na Câmara Municipal. Então, é necessário que esse aporte seja acrescido no valor de R$ 17.000,00. Ou seja, totalizando a abertura de crédito de R$ 17.000,00. E para onde, para que isso ocorra, de onde está saindo esse dinheiro? E é essa a indagação que eu farei, a partir desse momento, aos companheiros da mesa, ao presidente Pastor Edinho, ao vice-presidente Adriano, ao secretário companheiro Zé Luiz e ao segundo secretário companheiro Timba, porque imagino que isso deva ter sido alvo de debates antes da elaboração dessa matéria. Por exemplo, R$ 150 mil estão sendo retirados de uma rubrica orçamentária que estava previsto para reforma e ampliação do prédio da Câmara. A pergunta que, imagino, o ouvinte, o telespectador deve estar fazendo, a Câmara utilizaria R$ 150 mil a mais para reformar, para ampliar o prédio da Câmara? Ou a reforma que foi feita, esses valores sobraram? Imagino que não, porque o orçamento desse ano, não houve reforma no prédio esse ano. Havia uma previsão de aquisição de móveis diversos de R$ 25 mil, não serão mais necessários. A aquisição de equipamentos de informática, R$ 30 mil, não serão necessários mais esses valores. E ainda no corpo legislativo, quando tem a retirada de R$ 60 mil e R$ 12 mil de obrigação patronal. Então, imagino, senhor presidente, que são informações úteis que podem ser dadas não apenas a todos nós que estaremos analisando e votando essa matéria, mas principalmente para quem está acompanhando a sessão, quem está assistindo pela TV, quem está acompanhando pela internet ou quem está ouvindo pela emissora de rádio. São questões simples, mas que, no meu entendimento, na linha de e na diretriz dessa mesa sempre transparente, seria oportuno que esses esclarecimentos fossem dados, não apenas a nós, mas também à população. Ou seja, esses valores, de onde estão sendo retirados, as rubricas orçamentárias, são de serviços, são de obras que não serão executadas mais, são de serviços que não serão mais feitos, são de equipamentos que não mais serão adquiridos? É esse o questionamento que eu faço. Tem uma parte, vereador. Tem uma parte clara, vereador. Só para já encaixar as respostas nas perguntas, fica mais claro, até para entender. Sim. Né? Esse valor de 150 mil, normalmente, é utilizado justamente para reformas de prédios. Né? Sim. Foi feito pelo vereador Mattioli, na sua gestão como presidente, a reforma do prédio mais antigo. Sim. Né? E, por prevenção, sempre se deixa uma reserva, que é um valor mínimo de construção, de R$ 150 mil. Esse valor não foi utilizado justamente porque não houve necessidade. Há necessidade ainda, mas não há dotação suficiente para a construção do estúdio da TV Câmara. Nós temos um estúdio pequeno, que dá pena para algumas pessoas, mas a Câmara não tem dotação para fazer esse estúdio. Né? Possivelmente, futuramente, algum presidente terá que fazê-lo, mas não esta mesa não teve condições, o presidente não tinha orçamento para isso. E os R$ 30 mil da parte de informática é a sobra da previsão feita da toda a troca, todo o investimento que foi feito no Parque Tecnológico da Câmara, o Data Center, né, o Centro de Dados da Câmara. Ele tinha alguns computadores já antigos, que rodavam com muita deficiência, o site da Câmara, sistemas administrativos. Foi executada esse ano uma licitação substancial de equipamentos. Hoje nós temos aqui todos servidores mais novos, mais eficientes, mais rápidos, que irá durar aí pelo menos de 5 a 6 anos de vida útil, né, para dar todo o suporte ao processo eletrônico digital, a toda a parte digitalização que tem que ser feita nessa casa de lei. Então, a sobra sobrou, dada a economia da licitação, esses 30 mil, e o restante também, que não foi utilizado, portanto, pôde ser calculada a sua transferência para outras necessidades. Obrigado. Eu agradeço imensamente a informação dada pelo competente vereador Adriano, vice-presidente dessa casa.
pediria só para concluir, até para que tenhamos conhecimento, é comum há anos, talvez há décadas, presidentes, ao final do exercício financeiro, devolverem recursos para a municipalidade, para o Poder Executivo, e, às vezes, a Câmara, inclusive, induz ao chefe do Poder Executivo. O vereador Zé Luiz tinha pedido uma parte? Tem uma parte. Pela ordem, senhor presidente. Pela ordem, vereador Arlindo Raul Silva. Eu me inscrevo cedo, 5 minutos para o português, vereador português. Vereador, tem mais 5 minutos. Muito obrigado, vereador Arlindo. Eu aproveito para fazer um questionamento, porque, como dizia, há anos ou décadas, os gestores dessa casa têm adotado uma política de austeridade que, ao final do exercício orçamentário e financeiro, os valores previstos não são utilizados. E a Câmara tem utilizado, inclusive, um mecanismo de apresentação de projetos para induzir, porque, na verdade, não se pode obrigar, sabemos disso, a nossa competência não nos permite obrigar ao chefe do Poder Executivo a gastar o que sobra da Câmara naquilo que os vereadores entendem que seria prioridade. Mas podemos induzir, apresentando sugestões e até projetos, como foi recentemente a destinação ou a aprovação de destinação dos recursos que sobraram da Câmara Municipal para reformar a piscina do Centro Social Urbano, o que acabou não, infelizmente, acontecendo. Nessa linha de raciocínio, nessa esteira de conhecimento que tem o vereador Adriano e os demais membros da mesa, nós já estamos chegando ao trimestre final do ano. Há uma previsão do quanto essa mesa deve economizar ao final do exercício financeiro de 2016, presidente? Cede uma parte, vereador? Sim, claro. Com certeza nós estamos, com certeza vai haver um repasse. Né? A Câmara Municipal está trabalhando de uma forma bem transparente, de uma forma que sobre, né? E todos os compromissos da Câmara estão sendo cumpridos, e para depois, no final do fechamento, aí nós estaremos passando quanto irá sobrar remanejamento. Vossa Excelência não tem uma previsão. Ainda não tem uma previsão, né? Mas assim que tivermos, estaremos passando, com certeza, para os vereadores a previsão. Tá bom. Muito obrigado ao presidente. Agradeço as informações dadas, tanto pelo vereador Adriano como pelo presidente dessa casa. Ou seja, nota-se que o orçamento previsto inicialmente, em razão das alterações que foram feitas e da não utilização de recursos, como, por exemplo, para ampliação e reforma de prédios, R$ 150 mil, e não necessidade de R$ 30 mil para a melhoria do nosso parque tecnológico ou da informatização da Câmara Municipal, esses recursos estão sendo utilizados para essa finalidade. Permite uma parte, vereador? Tem, claro. Só para complementar, que eu lembrei agora, ainda uma licitação que vai ser providenciada neste ano de equipamentos para a TV Câmara, que são obrigatórios pela Anatel. A Anatel exige esses equipamentos, né? A Câmara não tem ainda, mas já está previsto, já tem o orçamento, o dinheiro já está reservado, ou seja, outros investimentos estão sendo feitos ainda, além desses que Vossa Excelência citou. Agradeço ao vereador Adriano, agradeço mais uma vez ao presidente dessa casa e me considero satisfeito para poder votar essa matéria. Por precaução, senhor presidente, eu reservo meus 2 minutos e 30 segundos. Obrigado, vereador Reinaldo Nunes. Continue a discussão. O projeto do Poder Executivo dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especifica no valor de R$ 277 mil. Em discussão. Peço a palavra. A palavra com o vereador Paulo Mattioli, por tempo de 10 minutos. Boa noite, presidente Pastor Edson de Souza. Em seu nome, eu cumprimento a todos os colegas vereadores. Quero cumprimentar aqui também, vi essa noite aqui, os vereadores recém-eleitos para a próxima legislatura da Câmara Municipal de Assis, o André Borracha, o Chico Panella, o Reinaldo da Cremos, Carlos Binato, Roque Vinícius. Sejam bem-vindos à Câmara Municipal de Assis. Nós estamos no momento em que se debate os projetos de leis
tratando especificamente com relação a uma necessidade de transferência de dotação orçamentária da Câmara Municipal de Assis para que se possa aí sanar algumas necessidades do momento da Câmara. Todo ano, tanto a Prefeitura Municipal quanto a Câmara Municipal se planeja um orçamento para o ano seguinte. Então, o ano passado foi feito um orçamento para o exercício de 2016. Entretanto, pode acontecer algumas necessidades pontuais, e aí, para que seja substituído o valor dentro da peça orçamentária, tem que passar por um projeto de lei aqui na Câmara Municipal. Se fosse do Poder Executivo, até 5% do valor do orçamento, o prefeito pode estar remanejando por decreto. A Câmara Municipal não tem esse privilégio. Agora, necessariamente, eu parabenizo o vereador Eduardo Camargo Neto, quando foi vereador dessa Casa de Leis, presidente da Câmara nesse mandato, teve as contas aprovadas do Tribunal de Contas. Na sequência, vereador Mattioli, 2014, presidente da Câmara Municipal de Assis, com os colegas que compunham a mesa à época, as contas aprovadas também. Vereador Claudecir Rodrigues Martins fez um excelente trabalho, imagino que esteja já aí em fase de chegar às contas do Claudecir também para apreciação, mas tenho a convicção também de sua aprovação. E não será diferente, pastor Edinho, Adriano Romaioli, Timba, José Luiz Garcia, pela seriedade com que vocês tratam a questão pública da Câmara Municipal. Grandes avanços. Aqui começou com o Eduardo Camargo Neto, hoje a TV Câmara conta com uma audiência muito grande num raio aí de 30, 40 quilômetros de Assis por TV de canal aberto. E esse é um grande diferencial porque tem muitas pessoas da sociedade que acompanham hoje a transparência dos atos públicos da Câmara Municipal nos debates nessa Casa de Leis. Então, diante dessas necessidades, muitas vezes eu me recordo, em 2014, a nossa mesa diretora fez um esforço muito grande para economizar recursos no final do ano. Como é que se economiza? Fazendo as licitações públicas, acompanhando de perto, aí chega no final do ano, se a previsão orçamentária era de X, você acaba conseguindo economizar aí 10X ou 20% desse X. E eu me recordo, presidente, em 2014, nós conseguimos devolver aos cofres públicos praticamente R$380 mil no final do ano, mesmo tendo feito uma ampla reforma no prédio da Câmara Municipal, nos dois andares, 100% adequado ao corpo de bombeiro, aquisição de imóveis, de ar-condicionado, trocas de fiações, enfim. Mesmo assim, com essa sobra de R$380 mil, nós devolvemos à Prefeitura Municipal, e o prefeito tinha assumido um compromisso com a Câmara em 2014, de reabrir a piscina olímpica do Centro Social Urbano. Levou os colegas vereadores lá, tiramos fotos e tudo mais, mas não teve nada, nenhum tijolo foi assentado lá para honrar esse compromisso. O dinheiro foi usado em outras necessidades da prefeitura, mas não foi honrado esse compromisso. Diante disso, eu passo aqui que o presidente, a mesa, está correto de fazer os investimentos nos equipamentos que são necessários. A TV Câmara, os equipamentos são muito caros. Só um equipamento que chama Storage, que nós precisamos comprar em 2014, ele é um valor aí na casa, sei lá, de R$80, R$100 mil, que é onde armazenam-se os dados das sessões de ampla capacidade, caso alguém necessite depois de uma cópia de uma sessão ou mesmo para uma ação judicial, isso facilmente é conseguido hoje em razão desse equipamento. Mas aí os outros presidentes têm que dar a sequência ao ato. Tão somente só, e já finalizando, senhor presidente, colegas vereadores, o que, que está sendo envolvido aqui, e eu quero aqui parabenizar também a Câmara Municipal de Assis. O Poder Executivo e o Poder Legislativo são poderes independentes. E a Câmara Municipal de Assis aprovou, todos os vereadores aprovaram, o reajuste dos salários dos servidores municipais da Câmara.
no percentual inflacionário. Quando a prefeitura só teve um reajuste no Vale Alimentação e de 2% aos servidores, a Câmara Municipal de Assis, ela fez esse reajuste no patamar, não me recordo agora se de 10%, 11%, aos servidores de carreira, não aos vereadores, aos servidores de carreira da Câmara Municipal de Assis. Então, a partir disso, houve uma mudança na peça orçamentária, porque mudam-se também o orçamento no final do ano, com o reajuste dado, e também o repasse que vai ser dado para a Sisprev, que é a parte patronal, que é a previdência, a aposentadoria desses servidores. Então, nesse momento, tão somente só, está fazendo uma adequação na peça orçamentária da Câmara de recursos que não estão sendo usados este ano para cobrir esses recursos que são necessários em razão do reajuste aos servidores, às pessoas que trabalham aqui no Poder Legislativo. Feitos esses esclarecimentos, senhor presidente, nada mais a informar nesse momento, reservo meu tempo. Obrigado, vereador Paulo Mattioli. O senhor tem 3 minutos e 20 segundos de reserva de tempo. Continue a discussão. O projeto 124/2016, em discussão. Encerrada a discussão, em votação. Os que forem favoráveis respondam sim, os que forem contrários respondam não. Solicito ao novo vereador Zé Luiz Garcia para que proceda a chamada para votação. Agora vai esse, depois esse. Esse aqui. Adriano Romaioli Pires. Voto sim. Alcides Coelho. Alcides Coelho, vota sim. Alexandre Cachorrão. Voto sim. Arlindo do Raio X. Voto sim. Bento Carlos de Oliveira. Meu voto é sim. Claudecir Rodrigues Martins. Sim. Cristiano Santilli. Voto sim. Edson Eduardo de Camargo Neto. Voto sim. João da Silva Filho. Meu voto é sim. José Luiz Garcia. Voto sim. Paulo Mattioli Júnior. Mattioli vota sim. Reinaldo Nunes. Voto sim. Tiago Hernandes. Voto sim. Valmir Dionísio. Meu voto é sim. Projeto de lei número 124/2016 do Poder Executivo foi aprovado com 14 votos favoráveis. Queremos agradecer a todos os vereadores pelo entendimento e os presidentes que nos antecederam, o Camarguinho, Paulo Mattioli e também o Gordinho da Farmácia e essa mesa que tem trabalhado com bastante transparência. Obrigado a todos. Também quero registrar a presença do vereador, que estará tomando posse 1º de janeiro, o André Gomes, André Borracha, André Borracha, e também o Roque Vinícius, que também estará tomando posse no dia 1º de janeiro. Queremos agradecer a presença, que já, até já saíram, né? Mas o Paula Campos, a Rebeca Campos, a Vanilda Campos, a Ailton Amaral, o Bruno Castro, o Walter Hugo, a Renata Romeiro Lucas, o Hélio Lucas, o André Gomes, que já falamos, a Karina Castro, a Kelly Gomes, e também o Everaldo Felizati, a Andrea Zimmermann, o André Zimmermann, Gabriel Semionato, o Roque Vinícius, já avisamos, já falamos, recebemos a presença dele, o vereador, também o Márcio da Autarquia, o Ângelo Ribeiro e Gabriel Pereira, e também aqueles que estão nos prestigiando pelos meios de comunicação, rádio e também televisão. Projeto de lei número 125/2016 do Poder Executivo dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especifica no valor de R$ 269 mil. Em discussão, a palavra com o vereador Reinaldo Nunes, por tempo de 10 minutos. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Claudecir Rodrigues. Eu não sei se já alguém pediu, mas que Vossa Excelência pudesse, aqui, a nome de todos os vereadores, encaminhar uma moção para todos os candidatos que foram eleitos na cidade. Não sei se alguém já pediu. Se não, eu gostaria que Vossa Excelência fizesse pedido, em nome de todos os vereadores, dando os parabéns aí a essa conquista, que vai ser muito importante para o nosso desenvolvimento na nossa cidade. Com certeza, nós vamos pedir para o nosso secretário estar já providenciando e em nome de todos os vereadores. Pois é, exatamente isso.
É com a palavra o vereador Reinaldo Nunes, por tempo de 10 minutos. Presidente, colegas vereadores, a minha saudação ao Roque Vinícius, ao André, vereadores que serão empossados dia 1º. Mais uma vez, cumprimentos aos que estão nos acompanhando pela TV, pelo rádio, pela internet. Mais um projeto de abertura de crédito adicional suplementar, e dessa vez da Fundação Assisense de Cultura. E assim que recebi o projeto, claro que já fui fazer uma leitura, porque nós estamos esperando aqui uma resposta a um questionamento que fizemos à Fundação Assisense de Cultura de um outro projeto de abertura de crédito adicional suplementar, que basicamente pede a abertura do crédito para fazer o que é necessário, construir banheiros internos no Teatro Enzo Ticinelli, e ainda diz que utilizará o recurso para a pintura do prédio, do teatro. E aí nos veio o questionamento. Primeiro, o Teatro Municipal Enzo Ticinelli é tombado pelo CONDEFAT, o Conselho de Defesa do Patrimônio Histórico e Artístico do Estado de São Paulo. Essa mudança tem a aprovação do Conselho? Por ser tombado o prédio, toda alteração tem que ter a aprovação do Conselho, do CONDEFAT. E nós não sabemos se tem ainda, estamos aguardando aqui a resposta. Da mesma maneira que foi levantado aqui um questionamento do teatro, que é um local onde centenas de pessoas se reúnem semanalmente para assistir uma formatura, para assistir um espetáculo de dança, para assistir um show. E aquele prédio público não é dotado de equipamentos de segurança, não tem o auto de vistoria do Corpo de Bombeiros. E nós cobramos essa informação para aprovarmos a matéria e, pasmem, embora tenhamos encaminhado um ofício no dia 20 de setembro, nós já estamos no dia 5 de outubro e a resposta não veio. Então, o que está acontecendo? Não querem admitir que o prédio não tem segurança? A pergunta que nós fizemos é se o dinheiro que vai ser liberado, R$ 250 mil, ao invés de pintar o prédio, não é melhor garantir a segurança do prédio público com um auto de vistoria do Corpo de Bombeiros? Ou seria muito legal termos um prédio pintado, mas que coloque a população em risco de incêndio ou de outro tipo de problema por falta de segurança? Então, nós queremos avisar aqui ao pessoal da FAC que nós continuamos aguardando. Mas o que me chama a atenção, presidente, vereador, companheiro José Luiz Garcia, é que aquele projeto que foi adiado, ele tinha uma abertura, tem uma abertura de crédito de R$ 250 mil. E da onde é que sai esse 250 mil reais? Os recursos para atender as despesas com a execução da presente lei serão provenientes do superávit financeiro de 2015. A FAC tem um orçamento, reclama que o orçamento é limitado e sobrou R$ 250 mil que não foram utilizados no ano de 2015. Não bastasse isso, nós recebemos agora um outro projeto de abertura de crédito adicional suplementar de R$ 150 mil. R$ 150 mil. Não. R$ 269 mil. R$ 269 mil. O que nos chama a atenção é que para abrir o crédito de R$ 269 mil para a FAC cumprir alguns de seus compromissos, ela está utilizando R$ 150 mil de superávit financeiro do ano de 2015.
Conseguem compreender? Tanto se cobra nessa cidade melhoria no museu na Casa de Taipa, melhoria no Teatro Municipal. O cinema não funciona. O cinema de Assis não funciona porque não tem projetor. E a FAC, que administra o cinema, economizou R$400 mil. Qual é o modelo de administração empregado? Economiza-se dinheiro, sendo que necessita vários prédios públicos da FAC de melhoria? Não dá para entender. O português sou eu mesmo. Eu não consigo compreender. Por que que deixaram esse dinheiro para gastar no último ano da administração? Então, nos chama atenção, nos chama atenção. E o que nos chama mais atenção, senhor presidente, eu acabei de ler uma entrevista agora do presidente da Câmara dos Deputados, Rodrigo Maia. Ele dizendo o seguinte: o governo, esse governo golpista, está achando que nós, deputados, somos palhaços. É o que ele disse agora há pouco. E eu vou reproduzir, eu vou copiar, eu vou imitar o presidente da Câmara dos Deputados. O pessoal está pensando que nós somos palhaços? Porque nós cobramos uma informação há 15 dias e não nos respondem. E mais do que isso, encaminham esse projeto sem parecer do Conselho Curador. Cadê o parecer do Conselho Curador? Estão cansados de saber que a gente cobra aqui tudo parecer. Se é matéria da saúde, Conselho de Saúde se manifesta. Se é matéria da educação, Conselho de Educação se manifesta. E agora nós adiamos uma matéria por duas vezes porque o Conselho não responde. Não bastasse não responder, ainda encaminha um outro projeto sem parecer do Conselho Curador. Como disse o presidente da Câmara, estão fazendo legisladores de palhaços. E nós não podemos admitir isso. Nós não podemos admitir isso. Aí eu imaginei, para que que vai ser utilizado? Para que que vai ser utilizado? A maioria, vencimentos e vantagens fixas, 15 mil para o pessoal que trabalha no, na gerência de administração e patrimônio de serviços da FAC. 16 mil para o PAS, o Programa de Alimentação do Servidor, o Vale Coxinha da FAC. 34 mil para o pagamento do servidor da biblioteca. 7 mil para o cinema. Como lá não tem funcionário, não funciona? Outro serviço de terceiro, 7 mil. Para o Museu Casa de Taipa, o Museu de Artes Primitivas de Assis José Nazareno Mimesse, Casa de Taipa e o Museu do Ferroviário, 10 mil para vencimentos e vantagens fixas, pagamento de funcionário. Escolas de arte, semi-arte, assista arte, CEFAR, 50 mil para vencimentos e vantagens fixas. Isso aqui tudo significa o seguinte: estão rapando dinheiro que sobrou para poder pagar funcionário, para não terminar o ano devendo para funcionário. É isso. Que dia é hoje? Dia 5. O pagamento do servidor é no dia 1, por uma lei que, inclusive, nós embutimos na lei orgânica do município. Então, para dizer que nós não somos palhaços, eu vou pedir o adiamento dessa matéria por uma sessão. Por que que vou fazer isso? Se nós estivéssemos no dia 20, dia de fechar o ponto do servidor, claro que eu não faria isso, porque poderia colocar em risco o pagamento do servidor da FAC. Nós estamos no dia 5. A próxima sessão vai ser no dia 10, porque vai ser na segunda-feira. Então, eu espero, pessoal da FAC que está assistindo, eu sei que assistem. Nós estamos aguardando uma resposta. Pela ordem, senhor presidente. Eu me inscrevo cedo mais 5, mas, porém, eu gostaria de falar para Vossa Excelência que nós não recebemos nenhuma resposta que nós pedimos do primeiro projeto. Desse daí, eu gostaria que Vossa Excelência retirasse de um e colocasse duas sessões, para manter um respeito com o Legislativo, que o Executivo não está tendo, principalmente a pessoa da FAC. Eu agradeço a parte do vereador Arlindo e vou acatar sua sugestão. Eu vou retirar o meu pedido por uma sessão, porque senão vão alegar que não deu tempo de reunir o conselho.
Então, eu vou acatar, ao invés do dia 10, dia 17. Aguardar que o Conselho se manifeste, e encaminhe o parecer para essa casa e responda o nosso questionamento do outro projeto. Porque, além de não responder, vereador Arlindo, eu fui pessoalmente, eu telefonei, quer dizer, não estou valendo mais nada mesmo, né? Fui lá, perguntei, manda o ofício, porque senão vai ser... Não adiantou nada. Então... Permito a parte? Eu tenho uma parte, claro, vereadora Alexandre. É, esse requerimento 537, com relação ao alvará, né, do teatro, é um requerimento de minha autoria. Sim. E recebi um ofício pedindo prorrogação, né? Ah, prorrogação. Mas eu tentei entrar em contato hoje, por diversas vezes, via telefone com o diretor da FAC, o senhor Paulo Ojeda, justamente para que seja breve esse encaminhamento e para que nós possamos discutir que Vossa Excelência tem razão quando diz que nós temos que estabelecer prioridades com relação ao teatro, né? Nós sabemos que precisa do alvará, precisamos gerar segurança, ter segurança para a população e ver o que seria mais importante. Ou, de repente, fazer uma infraestrutura de pintura ou, de repente, fazer a infraestrutura para ter mais segurança dentro do teatro, né? Então, esperamos aí esse ofício, se for possível até, a presença dele, como outros secretários vêm até esta casa também, para conversar com os vereadores, para tirar as dúvidas, para que nós possamos aí discutir juntamente com o diretor esse caso aí. Obrigado. Permite uma parte, Reinaldo? Tem uma parte, vereador Paulo. Não, só para... Vereador Alexandre, eu entendi direito, pedir prorrogação de ofício? Não, da resposta, do requerimento. Era requerimento ou era um ofício? Ah, requerimento. Mas, independente de ter sido ofício ou requerimento, o que me chama a atenção, o requerimento do vereador Alexandre, aliás, parabéns, vereador, parabéns pela expressiva votação. Publicamente, gostaria aqui de reconhecer todo o seu dinamismo, todo o seu trabalho, incansável em busca dos votos, parabéns, espero que continue com esse mesmo dinamismo. Que não tenha FAQ. Porque Vossa Excelência apresenta um requerimento pedindo informação. Tem alvará, auto de vistoria do Corpo de Bombeiros? Tem 15 dias para responder. Eu encaminho o ofício. Tem alvará, auto de vistoria do Corpo de Bombeiros, o prédio do teatro? É para responder sim ou não e pede prorrogação? Quer dizer, ele não sabe se tem ou não tem? Nós já sabemos que não tem. Já fomos, vereador Valmir. Não pedi uma parte, mas eu vou incitar uma parte, responder. Vereador. Vossa Excelência foi atrás. O Teatro Municipal Enzo Ticinelli tem auto de vistoria do Corpo de Bombeiros? Não tem. Muito obrigado. Pois é. E aí acontece a desgraça que aconteceu lá em Santa Maria, na Boate Kiss. Aí vão falar que os vereadores de Assis são todos banana. Não é palhaço, é a banana que não faz nada. Por que ninguém viu isso antes? Por que ninguém cobrou isso antes? E não é só do teatro, nós estamos falando do teatro, porque é um caso específico. A prefeitura não tem, a biblioteca não tem, todos esses lugares. A Câmara tem. O cinema não funciona, não precisa ter mesmo, ninguém vai lá. Então, o nosso papel é esse. O nosso papel é cobrar para que depois a gente não lamente. Senhor presidente, vereador José Luiz Garcia, eu, atendendo a sugestão do conspícuo amigo, nobre edil, parlamentar Arlindo Alves de Souza, solicito a Vossa Excelência que encaminhe o pedido de votação de adiamento por duas sessões dessa matéria e que seja encaminhado um ofício à presidente do Conselho Curador, que é uma pessoa da minha estima, e também à direção executiva da FAC, para que respondam essas questões. Obrigado, senhor presidente, e por precaução, reservo meus 41 segundos. Vossa Excelência tem 41 segundos. Eu consulto os nobres companheiros vereadores sobre o pedido do vereador Arlindo Alves de Souza sobre o adiamento do projeto de lei 125/2016, que dispõe sobre a abertura de crédito adicional suplementar para os fins que especifica no valor de R$ 269.000 por duas sessões. Os vereadores que forem favoráveis permaneçam como estão, os contrários que se manifestem. Adiado por duas sessões do projeto de lei 125/2016. Coloco em votação o projeto de decreto legislativo 07/2016,
dos vereadores Eduardo de Camargo Neto e Paulo Maltioli Júnior, que otorga o diploma de honra ao mérito ao doutor Neme Sabé Júnior. Em discussão. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Paulo Maltioli. Peço permissão para falar daqui mesmo. Permitido, senhor. Senhor presidente, nós tivemos aqui algumas formas de homenagear as pessoas que se destacam no cenário da cidade de Assis, quer sejam homenagens em vida ou póstumas. No presente caso, o doutor Neme Sabé Júnior nos abrilhantou durante as Olimpíadas, sendo o médico, um dos médicos, ou o médico responsável pela seleção feminina de futebol. Isso é algo que merece um destaque, e como nós tínhamos feito uma moção de congratulações e aplauso, o vereador Camargo deu a ideia de se fazer um diploma de honra ao mérito jurídico, de honra ao mérito ao doutor Neme Sabé Júnior. E aí, dessa forma, convidá-lo a vir aqui na data oportuna para receber dos 15 vereadores da Câmara Municipal de Assis esta homenagem. Então, fiz questão de, daqui mesmo, trazer que é justíssima a homenagem, motivo de muito orgulho para a nossa cidade, quando alguém se destaca de tamanha proporção. E o doutor Neme Sabé Júnior, toda a sua família, estão aí realmente envaidecidos e nós orgulhosos por fazerem parte e representar tão bem a nossa cidade. Eram essas as considerações, senhor presidente. Quero aqui parabenizar todos os colegas vereadores que estão assinando o projeto, especialmente o meu amigo Camarguinho. Obrigado, vereador Paulo Maccioli. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Camarguinho. Também queria dizer que é uma pessoa que tem um destaque aí, nacional, por estar à frente da Comissão Médica da Seleção Brasileira, e que nós estaremos podendo homenageá-lo aqui na Câmara Municipal com esse título de honra ao mérito, da qual algumas pessoas foram homenageadas aqui. A gente tem que reconhecer, né, essas pessoas que se destacam, seja no Brasil ou seja no mundo, e que são aqui da cidade de Assis e que estão fazendo sucesso por aí, para que eles sejam e recebam o seu reconhecimento. Muito obrigado. Obrigado, vereador Eduardo Camargo. Continue a discussão, projeto de lei, projeto de decreto legislativo, número 07/2016, dos vereadores Eduardo Camargo Neto e Paulo Maccioli Júnior, outorga o diploma de honra ao mérito ao doutor Neme Sabé Júnior. Em discussão. Encerrada a discussão, em votação. Os que forem favoráveis, respondam sim. Os que forem contrários, respondam não. Solicito ao novo vereador Zé Luiz Garcia que proceda à chamada para votação. Adriano Romaioli Pires. Sim. Alcides Coelho. Alcides Coelho, vota sim. Alexandre Cachorrão. Voto sim. Arlindo do Raio X. Voto sim. Bento Carlos de Oliveira. Meu voto é sim. Claudecir Rodrigues Martins. Sim. Cristiano Santilli. Sim. Eduardo de Camargo Neto. Voto sim. João da Silva Filho. Meu voto é sim. José Luiz Garcia. Eu voto sim. Paulo Maccioli Júnior. Maccioli vota sim. Reinaldo Nunes. Voto sim. Tiago Hernandes. Voto sim. Valmir Dionísio. Meu voto é sim. Projeto de decreto legislativo número 07/2016, do vereador Eduardo Camargo Neto e Paulo Maccioli, foi aprovado com 14 votos favoráveis. Pelo menos, presidente. Esse projeto eu voto também. Retificando a ordem de chamada. Em votação, o projeto de decreto legislativo número 7/2016, vereadores Eduardo Camargo Neto e Paulo Maccioli Júnior. Edson de Souza. Meu voto é sim. Projeto de decreto de lei número 07/2016, vereador Eduardo Camargo Neto e Paulo Maccioli Júnior, foi aprovado com 15 votos favoráveis. Foi corrigido. Obrigado. Pela ordem, presidente. Pela ordem, vereador Alexandre Cachorrão. Já que nós estávamos falando de alvará aqui, né, eu acho importante, o Marcinho está aqui da autarquia, né, e lembrar que ele correu atrás, né, se comprometeu e providenciou o alvará do Marcelino, do Tunicão, Jairão, né, e do Gema, que
é um alvará parcial, né? Então é importante aí, Marcinho está aqui, parabenizá-lo aí pelo empenho. Eram espaços públicos também, esportivos, que tinham concentração de pessoas, né? E correu atrás aí, se empenhou e providenciou aí o AVCB do Corpo de Bombeiros. Parabéns. Obrigado. Quero parabenizar todos os vereadores pela corrida eleitoral, também aqueles, os que foram eleitos, vão dar continuidade, aqueles que não foram eleitos, mas com certeza continuarão trabalhando pela população, porque eu tenho certeza que a política é em qualquer lugar, todo importante é dar sua opinião. Eu quero parabenizar essa Casa de Leis. Esses 4 anos têm sido um ano de excelência para a cidade de Assis, porque essa Câmara Municipal tem debatido, tem trabalhado de uma forma, de um nível alto de discussão em todos os projetos, né? Então, eu tenho certeza que é um grande exemplo para toda a região, essa Câmara Municipal. Eu quero parabenizar a todos os vereadores, tanto que ganharam e o que deixaram de ganhar. Também quero parabenizar, né, o Alexandre Cachorrão, né, o Carlos Binato, o Nilson Pavão, o Bigode, o Claudecir Rodrigues Martins Gordinho, o Célio Diniz, o André Borracha, Reinaldo da Cremos, professor Dedé, o Roque Vinícius, Sargento Valmir, o Vinícius Simili, o vereador Timba, o Camarguinho e o Chico Panela, que no dia 1º de janeiro estarão aí tomando posse e procurando fazer o melhor para a nossa cidade. Parabéns também a todos. Questão, Jorge. Pela ordem, vereador Valmir. Senhor presidente, também não gostaria de perder essa oportunidade de publicamente aqui estar destacando algo de positivo, né, nessa administração, que foi a Autarquia Municipal de Esportes, na pessoa do Márcio, que eu tenho grande apreço e consideração, tanto pela pessoa e pelo profissional que ele é, e da maneira que ele conduziu o esporte na nossa cidade. Fica registrado aqui, né, ao vivo e a cores, para os anais da história, o meu agradecimento ao seu desempenho na autarquia, Márcio. Obrigado, vereador Valmir. Consulto o segundo secretário se existem vereadores inscritos para explicação pessoal. Não, senhor presidente, nenhum vereador. Não havendo mais matéria constante na hora do dia, sob a proteção de Deus, os vereadores da Câmara Municipal de Assis encerra seus trabalhos. Solicito ao novo vereador Paulo Mattioli para que proceda a oração do Pai Nosso, conforme resolução 83/2003, e convido a todos para que coloquem em pé. Oração ecumênica do Pai Nosso. Pai Nosso que estais nos céus, santificado seja o teu nome, venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoa as nossas dívidas, assim como nós perdoamos aos nossos devedores. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Obrigado a todos presentes, que todos tenham uma semana abençoada e produtiva. We'll be right back.